I was excited. Mm. I think maybe I got to the fear maybe a little bit later, yeah. but because the thought of humanizing an animated character that's iconic is great, because you're going off an animation, which means that there are definitely certain things that are the foundation of a character. Absolutely. But you can humanize that person, you know, which is so exciting, because then I could make her into a woman that was so many different things. Absolutely. So that was exciting for me. Aladdin, o grande clássico de 1992 da Disney, finalmente ganhou sua chance aí como live action. A Disney já fez alguns aí, né? Teve o Alice no País das Maravilhas, teve a Cinderela, teve recentemente, né? Esse ano ainda, para ser mais específico, a gente teve o filme do Dumbo. Eu acho que ano passado, retrasado, também a gente teve o live action da Bela e a Fera. E como experiência pessoal aqui que eu compartilho com vocês, esse filme do Aladdin é o primeiro live action aí dessa retomada da Disney para fazer, né? Fazendo remake dos seus clássicos. Esse é o primeiro live action que eu tô assistindo. E eu tô compartilhando isso porque talvez esse pequeno detalhe tenha afetado, tenha influenciado muito provavelmente na minha experiência com esse filme, e que eu vou explicar melhor aí mais pra frente. Como vocês puderam perceber, eu comecei esse vídeo com esse trecho da entrevista porque esse tema que a atriz que tá interpretando a Jasmine, né, a Naomi Scott, eu ia falando Naomi Watts, mas a Naomi Scott, eu achei bem interessante esse quesito da fala dela, porque você tem que ter o seguinte pensamento, pelo menos eu tenho o seguinte pensamento, você tem esses vários clássicos aí de animação, né, que estão aí na cultura popular, que estão aí na memória afetiva de várias pessoas, de várias gerações. Então, por que fazer um live action? Já que você vai ter você tem que ter uma série de limitações, uma série de cuidados que você vai transpor ali da animação para a vida real, né, para o live action. Você tem que fazer mudanças, porque é impossível você fazer 100% ali igual ao desenho, né? E eu achei interessante essa entrevista, né, entre os próprios atores, e a Jasmine, ela resume bem a minha ideia central em relação à crítica com esse filme, que é justamente você tem uma oportunidade de dar mais camadas, dar mais textura, dar mais crocâncias, né, ao personagem, porque justamente você vai humanizar ele. Então, na animação, você até pode ter muita liberdade ali criativa de se expressar, mas em relação ao live action você pode justamente criar uma humanização maior, apesar de que tem muita animação aí que tá dando de pau e muita ator aí de verdade. Mas por que que eu tô baseando essa minha crítica justamente nessa coisa de transpor animação e realidade? Porque é o seguinte, começando aqui pela direção do filme, ele é dirigido por um diretor assim até que bastante conhecido, um diretor que tem uma assinatura forte, que é o Guy Ritchie, que eu recomendo aqui para vocês assistir os filmes dele, né? Eu vou recomendar dois filmes dele, que é o Jogos e Trapaças e Dois Canos Fumegantes e o Snatch. São dois filmes aí clássicos dele que são muito bons. E se você vê esses filmes ou já assistiu esses filmes, você deve estar se perguntando, pô, o que que esse diretor tem a ver com Aladdin? Também eu me fiz essa mesma pergunta. Como a gente já está falando dele, eu vou destacar aqui alguns dos meus pontos em relação justamente a essa direção dele. Que com esse filme, apesar de fugir muito do estilo dele, de como ele gosta de conduzir os filmes dele, ele teve uma direção bem neutra. Então, a direção desse filme, ela é bem neutra, não vi assim nada de espetacular. E quanto às assinaturas do Guy Ritchie, são bem pontuais. Você tem aquele negócio do slow motion, aí depois passa com uma velocidade mais rápida e tal. Você tem aquelas tomadas rápidas, né, de cidade, do cara correndo pela cidade, né, o parkour, né, que o Aladdin faz. Então, você vê um pouco ali de Guy Ritchie, mas é bem pontual. Isso meio que, num certo ponto do filme, pra mim, pelo menos, causou um certo estranhamento, porque não criou uma certa fluidez na montagem do filme. Principalmente na cena lá que o Aladdin é roubado e ele faz um flashback do estilo Guy Ritchie que ele sempre faz, né, pra explicar as coisas. E só que esse flashback é totalmente desnecessário, porque era uma coisa que a gente já sabia, né? Já sabia quem
quem foi que roubou a lâmpada do Aladdin. E outro ponto negativo que eu achei em relação à direção é que ele não soube explorar muito bem esse quesito da grandeza, né, ali de Ágraba, esse quesito de, sei lá, de você ver que ali é um lugar grande, né, um reino, né? Então em algumas das cenas ali, principalmente nos números de dança, quando o Aladdin chega ali em Ágraba, né, com o gênio, né, quando ele vira o príncipe ali, fica meio estranho, porque quando ele faz essa alternância, né, de planos bem abertos pra gente ter uma noção ali do que tá acontecendo, né, do evento do desfile ali do Aladdin, né, na chegada de Ágraba, e quando ele fecha, né, para planos mais fechados, que é para justamente focar na dança, pelo menos para mim criou um senso assim de discrepância ali do em relação à geografia do lugar, porque quando ele ia mais para planos fechados, pelo menos eu tinha a sensação de que Ágraba estava sendo gravada ali em um estúdiozinho pequeno, e quando ele ia para planos bem mais abertos com CGI, a cidade era gigante. Então meio que não tava dando essa constância. Pera aí que a gata tá miando. Mas de resto, quando ele aborda, né, principalmente a cultura daquele lugar, é um dos grandes pontos positivos do filme, que é justamente quando ele foca nas danças, né, nas coreografias, nos salões de festa. Então eu achei bem, bem interessante a representação cultural ali de Ágraba, né, um negócio bem colorido. Agora a gente chega aqui num ponto crucial, porque justamente como o filme não inova e ele usa como muleta o clássico, né, ele faz um Ctrl-C, Ctrl-V ali da história clássica, ele vai se apoiar então numa história conhecida que muitas pessoas têm um carinho. Para se fazer, para fazer dar certo esse tipo de filme, você tem que então ter uma confiança muito grande no seu cast, nos seus atores. E novamente citando aqui a entrevista, né, o trecho da entrevista ali do começo, os atores têm que incorporar, têm que humanizar muito bem esses personagens já tão queridos que a gente já tem uma ideia pré-concebida sobre eles. E para eu desenvolver melhor aqui minhas ideias, eu vou me basear aqui nos quatro personagens principais desse filme: o gênio, o Aladdin, o Jafar e a Jasmine. Então eu vou falar um pouco da atuação desses quatro atores e que eles têm que ser as quatro pessoas que vão sustentar esse filme. Começando aqui pelo gênio, interpretado pelo Will Smith, ele tinha uma grande batata quente aí para ele resolver em relação a esse filme, porque ele estaria interpretando um papel tão ímpar, um papel tão lembrado por ser justamente ter sido justamente interpretado por um grande ator que foi o Robin Williams. E a persona do Robin Williams é muito ligada à persona ali do gênio da lâmpada, tanto que o próprio design ali do gênio, se você reparar no rosto dele, tem traços ali do próprio Robin Williams. E com muito alívio eu falo para vocês que ele, o Will Smith, consegue fazer um bom papel como gênio. Ele não estraga, não ofende, nem nada não. Até ele é uma das grandes coisas boas do filme até. E ao invés de só copiar ali o trabalho do Robin Williams, ele colocou a personalidade dele ali dentro do gênio. Assim como o Robin Williams fez colocando a personalidade dele, né, os traços dele no gênio, o Will Smith fez esse mesmo processo. E como ele é um ator que também já tem um carisma natural, um ator conhecido, caiu como uma luva esse papel com ele. E chegando agora no Aladdin, o principal, né, um dos grandes principais, né, o filme tem o nome dele. Para mim, o trabalho do ator que fez o Aladdin, peraí, deixa eu ver o nome, o Nema Mossad, para mim, ele teve um trabalho neutro. Nem cheirou e nem fedeu. Porque é o seguinte, no começo do filme é interessante, você tem aquela cena, né, dele fugindo junto com a Jasmine, porque ele ajuda ela, e você vê, consegue enxergar um pouco ali da malandragem dele, um pouco do carisma, um pouco dos trejeitos que o Aladdin do desenho tem, né, aquele sorrisinho de canto de boca. Mas no decorrer do filme, eu acho que essa essência do Aladdin foi se perdendo. Não no ponto, assim, de chegar num ponto negativo que prejudicasse o filme, mas eu acho que a diferença dele do Aladdin, animação para esse live action, que na animação o Aladdin é aquele tipo de cara gaiato, é aquele cara tímido gaiato, que ele é tímido, mas na hora que você dá intimidade para ele, você vê que o cabo é safado, é gaiato, mandrião. E quando a gente vê ali no live action, eu senti falta disso, dessa mandriagem, né, dessa ironia
dessa coisa perspicaz, inteligente que o Aladdin tem. Porque no live action ele ficou mais assim com cara de sonso. Ele fazia as gaiatices dele mais com a cara assim de sonso. E eu não gostei muito assim desse estilo. Pode ser uma coisa pessoal, não sei. Vocês me falem aí. Passando agora pro vilão, o Jafar, que é um dos grandes vilões aí do Hal da Disney. Esse foi o ponto negativo do filme. Porque a história como um todo, ela copia muito, se baseia muito na animação. Mas claro que uma das grandes coisas, um dos grandes méritos desse live action é que eles não só copiaram e colaram. Eles, o que precisava ser atualizado, o que precisava ser colocado nesse filme para ser mais aceito no contexto que a gente vive hoje, eles fizeram isso muito bem. Então até que tem ideias ali interessantes em relação ao Jafar, né? Ele é meio que tipo um oposto ao Aladdin, né? Ele também foi ladrão e tal. Você vê um pouco ali do background dele, né? De mostrar um pouco do porquê que ele é um cara ambicioso, ele veio de baixo também. Mas apesar de ter essa ideias legais, essa construção narrativa assim fechadinha, o trabalho do ator, infelizmente, não foi muito bom, cara. Não. Enfim, vocês entenderam. E deixando aqui por último, a mais importante que eu achei, a peça central assim, do filme, foi a Jasmine. Porque além de ter uma excelente atuação, a atriz, né, que interpretou ela, a Naomi Scott, todas as escolhas, assim, todas as pequenas mudanças que eles fizeram em relação a Jasmine para encaixarem ela nesse nosso contexto atual foram escolhas muito boas, cara. Porque eu tava até antes de gravar esse vídeo, eu tava revendo algumas cenas do clássico. Ela já é uma princesa de uma safra da Disney, ali da década de 90, que já apresentavam características, assim, um pouco mais progressistas, mas mesmo assim na animação, né, de 1992, ainda tinha coisas assim que hoje em dia não caberia muito bem, principalmente em relação à sexualização que eles colocaram um pouco ali na animação. Você tem uma coisa assim meio Slave Leia do Star Wars, né? Você coloca ela numa roupa assim diferenciada, ela vira escrava ali do Jafar, e eles tiraram isso do filme atual, né? Ainda bem. E colocaram motivações bem melhores do que tem no desenho. Então eu achei bem interessante. E uma das coisas boas também foi uma música nova que eles acrescentaram nesse filme, que é o Speechless, que eu inclusive recomendo muito vocês escutarem depois, já tem no YouTube, que resumiu muito bem, conseguiu mostrar nesse musical e nessa cena musical a essência dessa personagem. E que pra mim, o filme, por causa disso, o filme nem devia se chamar Aladdin, devia se chamar Jasmine, sei lá, não sei qual. Mas enfim, resumindo aqui pra vocês, Aladdin é um filme que se apoia muito no seu material ali, base. É um filme que toma liberdades ali pra atualizar o filme, que foram decisões muito bem acertadas. Você tem um leque de atuações ali de muito boas pra muito ruins, com uma direção bem apagadinha, um filme assim um pouco longo demais, poderia ter sido menor, mas que ainda assim, como seu resultado final, ele traz aquela sensação de nostalgia boa. É um filme legal de se assistir, e eu nem dou nota aqui pros filmes, né, no canal aqui, mas eu vou quebrar esse protocolo. É um filme que eu daria fácil assim entre 6,5 ou 7, ou 3 estrelas, né? De 0 a 5 eu daria 3. E é isso, né? Agora eu tô aqui na espera do filme, né? Da Disney providenciar um crossover entre a Elsa, a Bela Adormecida e a Yasmin aí, que ia ficar show. Mas muito obrigado aí, pessoas. Se você quiser me ajudar aí, dá um joinha aqui no vídeo para eu continuar a produzir mais vídeos. Se você se interessou aqui pelo meu conteúdo também, você pode se inscrever aqui no canal, aqui clicando aqui no botão embaixo para continuar acompanhando meus futuros vídeos. Tem vídeo novo toda semana. Agora eu tô tentando fazer 2 vídeos por semana. Vamos ver aí se eu consigo. E é isso aí. Até a próxima.